Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Na aula de hoje eu vou ensinar a vocês a executar este lindo tapete em crochê que eu dei o nome de tapete tropical. Eu procurei diversificar as cores combinando com as frutas. Como eu já havia feito a videoaula da pera, da maçã e do morango, eu quis aproveitar as aplicações. Embora o morango esteja num tamanho maior em vista das outras frutas, mas achei que deu um bom resultado e eu espero que vocês tenham gostado. Então, pessoal, antes de nós iniciarmos a videoaula de hoje, eu gostaria de pedir para vocês que quem gostar do conteúdo desta videoaula, cliquem aí no canal em gostei, compartilhem este vídeo nas redes sociais para dar oportunidade para todos aprender e também para divulgar o meu vídeo. E você que está chegando aqui agora no nosso canal e não conhecia, se gostou do conteúdo desta videoaula, se inscreva no canal para receber atualizações de videoaulas. Não esqueçam de clicar no sino que aparece na tela para ativar as notificações. Ok, pessoal? Bom, vamos então iniciar a nossa videoaula de hoje. Nós vamos iniciar a base do nosso tapete trabalhando um cordão de correntes com 72 correntinhas. Vou colocar uma argolinha na agulha. E vou iniciar as minhas correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu vou finalizar as 72 correntinhas e já volto. Aqui finalizei o meu cordão de correntes, trabalhei 72 correntinhas, vou laçar o fio, vou contar a parte da agulha uma correntinha, duas, três. Na quarta... vou trabalhar aqui um ponto alto, com as três correntinhas que fizemos, são dois pontos altos. E vou trabalhar mais seis, totalizando oito. Fiz dois, três, quatro, cinco, seis... sete, oito. Fiz oito pontos altos, vou subir uma, duas correntinhas, laçar o fio, pular duas correntinhas de base, na próxima faço um ponto alto. No seguinte, outro ponto alto. Fiz dois pontos altos, vou subir duas correntinhas... pular duas correntinhas de base, na próxima, inicio o meu primeiro ponto alto e trabalho mais nove, totalizando dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Subo duas correntinhas, uma, duas, laço o fio, pulo duas correntinhas de base, vou na próxima, trabalho um ponto alto, na seguinte, outro ponto alto. Subo duas correntinhas e vou continuar a minha carreira trabalhando 10 pontos altos. E na sequência, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, 10 pontos altos. E vou intercalando no meio com 10 pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, até chegar aqui no final, onde nós finalizaremos com 8 pontos altos, igual fizemos aqui no início. Eu vou terminar a carreira e já volto. Carreira finalizada, terminei aqui com 8 pontos altos, igual fizemos aqui no início. E no centro da carreira, nós vamos intercalar 10 pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, até chegar aqui no final, onde vamos trabalhar 8 pontos altos, igual eu trabalhei. Agora, vou subir uma, duas, três correntinhas. Para dar a altura de um ponto alto, vou virar a minha peça do outro lado. E na sequência, vou trabalhar cinco pontos altos, totalizando seis com as três correntinhas.
fiz um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou subir uma, duas correntinhas. Laçar o fio, vou trabalhar aqui na alça de duas correntinhas, dois pontos altos. Um ponto alto, dois. Na sequência, vou trabalhar dois pontos altos, um na direção de cada ponto alto de base. Então, são um ponto alto aqui no primeiro e outro ponto alto aqui no segundo. Com os dois que trabalhamos na alça, são quatro. Vou trabalhar mais dois aqui na outra alça, vou totalizar seis pontos altos. Então, são cinco pontos altos, seis. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar o fio, pular dois pontos altos de base, vou trabalhar seis pontos altos na sequência. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar o fio, vou trabalhar na alça dois pontos altos, um, dois. Um ponto alto na direção de cada ponto alto de base, vão ser mais dois pontos altos. Um, dois. Com os dois que fizemos na alça, são quatro. Mais dois aqui na alça, vão totalizar seis pontos altos. Duas correntinhas. E vamos trabalhar dessa forma até finalizar a carreira. Aqui no início, nós trabalhamos seis pontos altos, duas correntinhas. Em cada alça, trabalhamos dois pontos altos acima e um ponto alto aqui no meio, em cada ponto alto de base. Nós vamos trabalhar essa carreira até finalizar todas elas, seis pontos altos, duas correntinhas, seis pontos altos, duas correntinhas, seis pontos altos, até finalizar. Não vai mudar nada, sempre dessa forma. Eu vou finalizar a minha carreira e já volto. Aqui, finalizei a carreira com seis pontos altos, lembrando que essa carreira, desde o início, nós trabalhamos seis pontos altos intercalados com duas correntinhas, até chegar aqui no final. Agora, vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou virar a peça do outro lado, temos aqui um ponto alto, vou trabalhar mais três, totalizando quatro. Fiz um, dois, três, quatro. Vou subir agora duas correntinhas, uma, duas. Vou laçar o fio, pular dois pontos altos de base. Na próxima alça, trabalho dois pontos altos, um, dois. Em cada ponto alto de base, vou trabalhar um ponto alto acima. Então, são três pontos altos, quatro, cinco, seis, sete, oito, mais dois pontos altos na próxima alça, vão totalizar dez. Então, são nove pontos altos, dez. Vou subir duas correntinhas, uma, duas. Laçar o fio, pular dois pontos altos de base, vou trabalhar aqui um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar o fio, pular dois pontos altos de base, vou na alça de duas correntinhas, trabalho dois pontos altos. Um, dois. E na sequência, vou trabalhar pontos altos, um na direção de cada ponto alto de base. Então, são três pontos altos, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mais dois pontos altos na alça, nove,
10. Nós vamos trabalhar dessa forma por toda a carreira. Aqui nas pontas vão ser 4 pontos altos. 2 correntinhas, 10 pontos altos. Apenas no meio vão ser 2 pontos altos. Até chegar aqui na outra ponta, onde nós vamos finalizar com 4 pontos altos. Eu vou finalizar essa carreira e já volto. Aqui finalizei a terceira carreira. Terminei aqui com 4 pontos altos, igual iniciamos aqui, com 4 pontos altos. Fizemos 2 correntinhas, 10 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos, 2 correntinhas e fomos repetindo até chegar aqui no final, terminando com 4 pontos altos. Vou subir agora uma correntinha, 2, 3. Temos aqui um ponto alto, vou virar a minha peça do outro lado e vamos trabalhar pontos altos, um na direção de cada ponto alto de base e mais 2 aqui na alça. Vão ser um total de 6 pontos altos. Fiz 1. 2, 3, 4, mais 2 aqui na alça, 6. Então, são 5, 6. Vou subir 1, 2 correntinhas, laçar o fio, pular 2 pontos altos de base, no próximo, trabalho um ponto alto, e vou trabalhar mais 5, totalizando 6. Então, são 2 pontos altos, 3, 4, 5, 6. Vou subir agora 1, 2 correntinhas. Laçar o fio, vou na alça, faço 2 pontos altos. Vou aqui nos 2 pontos altos da carreira de base, trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto alto de base, totalizando 4, mais 2 aqui na alça, vão ser 6 pontos altos. 2 correntinhas e vamos trabalhar dessa forma por toda a carreira, vão ser carreira de 6 pontos altos intercalados com 2 correntinhas, até chegar aqui no final. Terminando essas 4 carreiras, nós vamos iniciar a próxima a partir aqui da primeira. Então, a primeira, segunda, terceira e a quarta. Nós vamos repetir até chegar no final do nosso tapete, onde nós vamos finalizar com 49 carreiras. A última carreira vai ser igual à primeira. Eu vou terminar essas carreiras e já volto com vocês. Bom, pessoal, aqui finalizei o nosso tapete, foram 49 carreiras, sendo que a última carreira nós repetimos a primeira onde inicia o desenho, com 2 pontos altos. São 12 desenhos desse daqui, até chegar aqui no final da carreira. Agora, nós vamos iniciar a carreira do bico, eu vou pegar o fio verde e a minha agulha, e nós vamos colocar aqui uma argolinha. Nós vamos aqui na ponta, bem aqui onde nós subimos as 3 correntinhas, vou aqui na primeira acima, vou prender aqui com um ponto baixo. Feito isso, vou subir 1, 2 correntinhas, com um ponto baixo, temos um ponto alto. Vou trabalhar aqui mais um ponto alto. Vou subir 2 correntinhas e no mesmo ponto aqui, na mesma correntinha, vou trabalhar mais 2 pontos altos. 1, 2. Agora, vou trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto alto de base. Quando chegar na alça de 2 correntinhas, vou trabalhar 2 pontos altos e assim por diante. Então, vou aqui no primeiro ponto, ou seja, no próximo, faço um ponto alto, e assim vou trabalhando até chegar na alça de 2 correntinhas. Sempre trabalhando um ponto alto na direção de cada ponto alto de base. Cheguei aqui no último ponto alto, faço um ponto alto acima e trabalho aqui na alça de 2 correntinhas, pegando a primeira correntinha aqui com um ponto alto. Na segunda correntinha aqui da alça,
trabalho outro ponto alto. Vou aqui na direção dos dois pontos altos, faço um ponto alto acima de cada um, ou seja, acima de cada ponto de base. Cheguei aqui na outra alça, venho bem aqui no meio da primeira correntinha da alça, faço um ponto alto. Venho aqui na próxima, faço da mesma forma. E vou trabalhando desta forma até chegar do outro lado, onde quando chegarmos aqui no último ponto alto, aqui acima, vamos trabalhar da mesma forma que fizemos aqui no início. Eu vou finalizar essa carreira até chegar aqui na ponta e volto com vocês. Aqui finalizei a carreira, trabalhei no último ponto alto de base, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, no mesmo lugar. Lembrando que na direção de cada ponto alto de base da carreira, trabalhamos um ponto alto acima. E nas alças de duas correntinhas, trabalhamos um ponto alto acima de cada correntinha. Agora, nós vamos trabalhar aqui na lateral. Nós vamos dar sequência, nós temos aqui as carreiras, temos o último ponto alto de cada carreira, nós vamos trabalhar aqui no meio de cada ponto. Então, vou aqui no meio aqui do último ponto desta carreira, faço um ponto alto, vou aqui no pezinho do ponto, trabalho um ponto alto, vou na próxima carreira, no último ponto, trabalho um ponto alto. Vou aqui no pezinho do ponto, faço outro ponto alto. Laço o fio, vou no próximo ponto alto da próxima carreira, aqui no meio do ponto, trabalho um ponto alto. No pezinho do ponto, outro ponto alto. Nós vamos trabalhar dessa forma até chegar do outro lado, onde nós vamos trabalhar no último ponto, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vamos trabalhar a parte do outro lado, que é a parte menor, e vamos trabalhar sem ser essa parte do outro lado também, até finalizar a carreira na cor verde. Eu vou finalizar essa parte e já retorno. Carreira finalizada, trabalhei os quatro lados, cheguei aqui no final, arrematei, cortei o fio e escondi no avesso. Agora, nós vamos iniciar trabalhando com o fio amarelo. Eu vou pegar a agulha, colocar uma argolinha. Nós vamos aqui na alça de duas correntinhas na ponta. Nós vamos prender com um ponto baixo, subir duas correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Fiz um ponto alto, dois. Vou subir uma, duas correntinhas, laçar o fio e vou trabalhar na alça mais dois pontos altos. Um, dois. Na sequência, vou trabalhar cinco pontos altos, um na direção de cada ponto de base. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos, mais dois aqui. Onde fizemos na alça, são sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Os outros dois vai ficar para contar na carreira aqui lateral. Agora, na sequência, nós vamos laçar o fio. No próximo ponto alto de base, nós vamos introduzir a agulha no meio aqui do ponto, pegando os dois pontos altos da frente ou de trás, e vamos trabalhar aqui um ponto alto alongado, dessa forma. Vou trabalhar na sequência três pontos altos. Um, dois, três. Vou trabalhar agora um ponto alto alongado, entrando com a agulha aqui no meio do ponto da carreira de base. E trabalhando o ponto alto alongado, dessa forma. Três pontos altos novamente. Um na direção de cada ponto alto de base. E depois, vamos trabalhar outro ponto alto alongado. Introduzindo a agulha no meio do ponto alto da carreira de base. E trabalhando o ponto alongado. Ficando desta forma. Nós vamos trabalhar até chegar aqui do outro lado.
Aqui no final, vão sobrar 7 pontos altos na cor amarela, contando com os dois da alça. Eu vou finalizar essa parte e já volto. Cheguei aqui do outro lado, finalizei aqui com 5 pontos altos, igual aqui no início, onde nós fizemos 5 pontos altos também. Com os dois pontos altos da alça, totalizaram 7. Aqui também vai ser a mesma coisa. Só que a carreira em verde, eu teria que ter 71 pontos altos. Eu tenho 72, então, vai sobrar um ponto alto aqui na carreira verde. Então, o que que eu vou fazer? Vou pular esse ponto alto e vou trabalhar dois pontos altos na alça. Um, dois. Com os 5 pontos altos, são 7 pontos altos. Vou subir duas correntinhas, vou trabalhar mais dois pontos altos. Um, dois. Na mesma alça. Agora, nós vamos iniciar aqui do outro lado, da mesma forma que fizemos aqui deste lado. Vou trabalhar 5 pontos altos seguidos, um na direção de cada ponto alto de base. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Vou trabalhar no próximo ponto alto de base, um ponto alto alongado. Vou introduzir a agulha bem no meio do ponto e vou fazer o meu ponto alto alongado. Aliás, deixa eu desmanchar aqui que eu fiz o mesmo ponto anterior. Nós vamos aqui no próximo ponto, faço o meu ponto alto alongado. Agora sim. Nós temos os 5 pontos altos, mais 2 aqui da alça, 7. Aqui do outro lado, a mesma coisa, nós temos 7. Então, são 7 pontos altos, duas correntinhas, 7 pontos altos. E no meio aqui, nós vamos trabalhar da mesma forma que fizemos aqui do outro lado. Vão ser um ponto alto alongado, separado por 3 pontos altos. Então, eu trabalho aqui um ponto alto, 2, 3. E no próximo ponto, vou aqui no meio do ponto alto da carreira de base, introduzo a agulha bem aqui no centro, gente. E faço o meu ponto alto alongado. Nós vamos trabalhar dessa forma até chegar do outro lado. A única diferença é que essa parte aqui vai ser maior, porque é o comprimento do tapete, e aqui na lateral é a largura. Deste lado, são 72 pontos altos, então, eu vou ter que pular um toda vez que chegar do outro lado. Deste lado, na cor verde, são 100 pontos altos, eu vou precisar de 99. Então, quando chegar do outro lado, eu vou pular um igual eu fiz aqui. Isso, tanto deste lado como do outro, tá? Até finalizar aonde nós iniciamos. Eu vou terminar toda a carreira. Vou arrematar e volto com vocês. Finalizei a carreira em amarelo, trabalhei os 4 lados do tapete. Aqui no final, arrematei com ponto baixíssimo, cortei o fio e escondi no avesso. Agora, nós vamos iniciar a próxima carreira no fio vermelho. Vou colocar aqui uma argolinha na agulha. Nós vamos aqui na alça de duas correntinhas, prender com um ponto baixo. Subir uma, duas correntinhas, com o ponto baixo, temos um ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto, totalizando 2. Vou subir uma, duas correntinhas. Na mesma alça, vou trabalhar mais 2 pontos altos. Um ponto alto, 2. E vou trabalhar na sequência 5 pontos altos, um na direção de cada ponto alto de base. Um ponto alto, 2, 3, 4, 5. Com os dois pontos altos aqui da alça, são 7. Agora, eu vou fazer aqui abaixo, no próximo ponto de base, um ponto alto alongado. Vou introduzir a agulha bem aqui no meio do ponto e vou fazer o meu ponto alongado, dessa forma.
Vou trabalhar três pontos altos na sequência. Um, dois, três. E agora, nós vamos fazer um ponto alto alongado. Vou introduzir a agulha aqui no meio do ponto de base e vou trabalhar o meu ponto alto alongado dessa forma. Na sequência, vou trabalhar três pontos altos, um ponto alto, dois, três. No próximo, vou fazer um ponto alto alongado bem no meio do ponto. Em seguida, três pontos altos, um ponto alto, dois, três. Nós vamos trabalhar dessa forma até chegar do outro lado, onde nós vamos finalizar com cinco pontos altos e vamos trabalhar dois pontos altos na alça, seguidos de duas correntinhas e dois pontos altos. Vamos trabalhar de todos os lados da mesma forma, sempre iniciando com cinco pontos altos, um ponto alto alongado, três pontos altos e assim sucessivamente, até finalizar a carreira. Eu vou terminar essa parte e retorno com vocês. Bom, pessoal, aqui finalizei a carreira no fio vermelho, cheguei aqui no final, arrematei com um ponto baixíssimo, cortei o fio e escondi no avesso. Bom, pessoal, em todas as pontas, nós vamos finalizar com cinco pontos altos e vamos iniciar na alça os dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E ao iniciar cada lado, nós vamos, depois que trabalharmos aqui na alça, nós vamos iniciar com cinco pontos altos. Isso em todos os lados, ou seja, dos quatro lados. Aqui no meio, depois que fizermos os cinco pontos altos e o ponto alto alongado, vamos trabalhar sempre repetindo, três pontos altos, um ponto alongado, três pontos altos, um ponto alongado, até chegar no final dos lados, ou seja, dos quatro lados. Notem que aqui, onde nós trabalhamos o ponto alongado, trabalhamos um ponto alto, dois no segundo, fica na direção do ponto alongado da carreira de base. Fizemos um ponto alto, um ponto alongado, um ponto alto no segundo, na direção do ponto alongado da carreira de base. Isso vai ser por toda a carreira, por todos os lados, ou seja, nos quatro lados. Agora, nós vamos iniciar a carreira no fio verde mesclado. Eu vou pegar o fio, colocar uma argolinha na agulha. Vamos aqui na ponta prender com um ponto baixo. Vou subir duas correntinhas, um ponto alto. Mais um ponto alto, são dois. Subo duas correntinhas, dois pontos altos. Um, dois. Na sequência, vamos trabalhar cinco pontos altos, um na direção de cada ponto de base. Um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Um ponto alto alongado, pegando aqui no meio do ponto alto da carreira de base, três pontos altos na sequência. Um ponto alto, dois, três. Um ponto alto alongado no próximo ponto de base. E vamos trabalhar dessa forma por toda a carreira, nos quatro lados. Lembrando que nas pontas vão ficar, além dos cinco pontos altos, com os dois da alça, sete pontos altos. Apenas no meio vão ser separados com três pontos altos, igual fizemos nas carreiras anteriores. Ok, pessoal? Bom, eu vou terminar essa parte e já retorno com vocês. Aqui finalizamos a carreira no fio verde mesclado. Trabalhei aqui no final cinco pontos altos. Nós vamos agora aqui no primeiro ponto, onde nós iniciamos a carreira, na primeira correntinha aqui acima, arrematar com um ponto baixíssimo. Preciso trabalhar aqui na alça de duas correntinhas, vou correr com pontos baixíssimos aqui neste primeiro ponto e na alça também. Vou subir uma correntinha e vou fazer aqui
um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou aqui nas duas alças e prendo com um ponto baixo. Fiz um ponto picô, vou na alça novamente e prendo com outro ponto baixo. Vou subir novamente, uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças aqui do início, prendo com um ponto baixo. Fiz outro ponto picô, prendo ele aqui com um ponto baixo na alça. Subo uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças do início, prendo aqui com um ponto baixo, fiz outro ponto picô e prendo ele aqui com um ponto baixo. Fiz três pontos picô, como vocês estão vendo. E agora, nós vamos trabalhar no primeiro ponto alto de base, um ponto baixo, e no segundo, outro ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Pegar as duas alças aqui do início, prender com um ponto baixo. Vou pular um ponto alto de base, no próximo, prendo com um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças do início, prendo com um ponto baixo. Pulo um ponto alto de base, vou no próximo, faço um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças aqui do início, prendo com um ponto baixo. Pulo um ponto alto de base, vou no próximo e inicio novamente. Nós vamos trabalhar pulando um ponto alto de base, trabalhando um ponto picô até chegar do outro lado. Vamos trabalhar o lado de cima, as laterais e a parte de baixo. Lembrando que nas pontas, nós vamos trabalhar os três pontos picôs e vamos prender eles com pontos baixos. E tanto aqui no início, como no final de todas as pontas das carreiras, nós vamos trabalhar dois pontos baixos. E no meio, vamos trabalhar como eu expliquei para vocês, fazendo um ponto picô, pulando um ponto alto de base e trabalhando os pontos picô intercalados. Ok, pessoal? Eu vou terminar essa parte, finalizando a carreira, eu retorno com vocês. Bom, pessoal, aqui finalizei o nosso tapete, como vocês podem ver, terminei a última carreira em pontos picôs. Lembrando que nos quatro lados, nas quatro pontas, onde tem a alça de duas correntinhas, trabalhamos três picôs. Antes desses pontos, trabalhamos dois pontos baixos e depois deles, dois pontos baixos. Isso nos quatro lados. Bom, agora nós vamos iniciar a execução da aplicação das frutas. Eu já prendi elas aqui com os alfinetes para ficar na posição correta. Eu vou utilizar o fio para estar costurando, mas vocês podem utilizar a cola universal da Círculo, se preferir, para colar as aplicações. Pode ficar tranquilo, pessoal, é uma cola muito boa e não descola. Eu gosto muito de costurar, não tem jeito. Mesmo que eu cole, eu tenho que costurar, esse é o meu costume. Mas fica a critério de cada um, ok, pessoal? Bom, eu vou aqui segurar a minha pera aqui desta forma, vou pegar a agulha, pegar dois fios aqui atrás, puxar, vou aqui abaixo na mesma direção onde eu peguei os dois fios aqui na pera, pego dois fios do tapete aqui abaixo e prendo um contra o outro. Vou agora na pera novamente, pego dois fios, vou abaixo, aonde eu peguei aqui, pego mais dois fios e puxo. Vou na pera, pego mais dois fios, puxo. Vou aqui no tapete, puxo meu fio e vou costurando desta forma as minhas aplicações. Eu vou costurar a pera, a maçã e o morango. Ficando pronto, eu retorno com vocês.
Então, pessoal, aqui finalizei a aplicação das nossas frutas, como vocês podem ver. Procurei costurar de uma forma que não apareça, tanto do lado de cima, como do lado de baixo. Fica bem escondido mesmo. O tapete, ele é bem colorido, ficou bem brasileiro, bem tropical. E eu espero que vocês tenham gostado. Ok, pessoal? Um grande abraço a todos e até a próxima!